Os reservistas do tiro de guerra dos anos de 2013 e 2014 estão sendo convocados a comparecerem na unidade TG-01010, que fica na Praça do Suspiro. Eles estão sendo convocados para um exercício de mobilização e de organização militar operacional. Esse foi o nome dado pelo coordenador atual do tiro de guerra. O período de convocação vai de 9 a 21 de novembro de 2015. Segundo eles, isso tem o objetivo de manter o vínculo entre os reservistas e a Força Terrestre, o Exército. Ao todo, 21 ex-atiradores foram selecionados. Os exercícios de mobilização de organização militar operacional têm como objetivo, entre outros, manter em caráter permanente o vínculo dos reservistas de primeira e segunda categorias com a Força Terrestre. Esse é um exercício de mobilização do Ministério da Defesa, por meio do Exército Brasileiro, 32 Batalhão de infantaria Leve de Petrópolis e o Tiro de Guerra de Nova Friburgo. O objetivo é revisar as instruções que os atiradores tiveram no ano em que serviram e reunir essa tropa para participar de um exercício de mobilização. Está sendo publicado nas mídias sociais e nas televisões, rádios e jornais do município os atiradores de 2013 e 2014, que prestaram serviço militar inicial nesses anos, para que sejam convocados para participar desse exercício. Então, todos que foram em 2013 e 2014 ou foram selecionados alguns? Não serão todos. Serão convocados 20 militares de 2013 e 2014. A gente levou em conta a vida atual desses ex-atiradores, desses cidadãos, de forma a não prejudicar a vida deles no meio civil e de forma a poder reunir e o Exército poder cumprir a missão deles sem prejudicar a vida civil desses cidadãos. Veja na lista quem são os reservistas convocados: Alexandre Rodrigues da Silva, André Luiz Araújo Folli, André Ribeiro Verli, Gianluca de Brites Nascimento, Douglas Breder Santana, Elias Dimas Muniz de Azevedo, Hugo Esmério França, Kennedy da Silva Daut, Kennedy Oliveira da Silva Sandré, Marlon Mendes Aguiar, Matheus de Andrade Spitz, Matheus Rimes Monteiro, Matheus Chundite dos Santos, Noah Matheus Barbosa Neto Carneiro, Rafael Dias Buchude, Ria de Lemos Bezerra da Silva, Thales Anjo Casimiro da Conceição, Tiago Guadalberto da Silva, Walbert Gomes Arruda, Wellerson Pereira Cipriano e o terceiro sargento David da Costa de Pinho. Eles deverão se apresentar às 9h30 da manhã no dia 9 de novembro, próxima segunda-feira, na sede do tiro de guerra que fica na Praça do Suspiro, com todos os documentos necessários em mãos. Eles deverão trazer a identidade, CPF, uma conta bancária que eles serão remunerados durante esse tempo que estiverem a serviço do Exército, trazer material de primeira necessidade, material de higiene. Eles ficarão cerca de 10 dias em Petrópolis e serão remunerados pelo serviço prestado ao Exército. Eles se apresentam aqui no tiro de guerra dia 9 de novembro e no dia 10 serão deslocados lá para Petrópolis. O Batalhão Dom Pedro II, juntamente com o TG de Nova Friburgo, expedirão e distribuirão cartas de chamada aos reservistas selecionados, com explicações detalhadas sobre o exercício de mobilização e ainda cartas aos senhores empregadores, conscientizando-os da necessidade da liberação de seus funcionários para que cumpram com tranquilidade suas obrigações e deveres constitucionais. Faz parte da Lei do Serviço Militar essa dispensa por parte do empregador. Então todos os atiradores que serão convocados, mais seus empregadores, serão comunicados sobre essa convocação.